Acho que a força que vem de vocês, o carinho que vem de vocês é muito importante. Né? Todo mundo fala da torcida do Frontline, toda carinhosa, e eu pude viver isso e eu fico muito feliz. Queria ter jogado mais, queria ter ajudado mais, mas o futebol a gente sabe que é assim, uma hora a gente joga, uma hora a gente joga. Então, fica aqui meu agradecimento de coração e espero que a gente possa se encontrar, quem sabe, no futuro próximo aí. Muito obrigado. Ah!